Top 10 Gigi. Número 10. Dom Pina e Azuan com o tema Sexta-feira. Sexta-feira chegou e eu ainda estou aqui com o meu bro. Escuta bem a mensagem que eu tenho para te dizer. Se me curtes, está fixe, não me curtes, está fixe. Eu não quero saber o mundo que se lixe. Se me curtes, está fixe. Número 9. Piazza Prince com o tema Ciúmes. Cansa gritar para o mundo de como a bolsa com a mão. Na brincança provar papo. Na brincança mudar. Na brincança gritar para o mundo de como a bolsa com a mão. Número 8. Didi de Malaika com o tema Homenagem a Justino Delgado. Dunde chum. Away dunde chum. Dunde chum. Away dunde chum. Número 7. Blake to Face e Iragrete Tavares com o tema Welcome to the Jungle. Número 6. Aurélio Mimado com o tema Nano Quintal. No tene tudo na no quintal. Na no quintal, no tene mane leon brandi na no quintal. No tene puto serus na no quintal. Quila tene ministeru na no quintal. Número 5. Abucan com o tema Buiara Pumpanduro. Tô punha lágrimas quase cava. Abô, abô, Buiara Pumpanduro. Abô, abô, Buiara Pumpanduro. Buiara Pumpanduro. Número 4. Samurainer com o tema Hakuna Batata, Dragões de Rap. Número 3. N-Boy com o tema Calma. Take a drink of a mystic, calma. And boy, cut the two men, the calma. Rimas kabuli kaba kalma. Shorty tene kya kata pupo kalma. Número 2. Karina Gomes com o tema Gusto de Mel. Amor com gusto de mel. Amor com gusto de mel. Número 1. DJ Buruntuma e Alice Costa com o tema Nha Nome. Obrigada pela atenção dispensada. Vemo-nos na próxima edição. Portal Gigi, o maior porta-bandeira da Guiné-Bissau.